Então a gente vai tomar banho aqui, se arrumar, pra depois ir 1h30 começa as festas, a gente é a terceira equipe a apresentar. E eu vou gravar pra vocês. Gente, acabamos de sair da casa de Vitória, chegamos aqui no colégio. E aí tinha um pessoal aqui ensaiando. Ó, Vitória aqui. Somos gêmeas, gente. Nossa, meio que bem brilhante aqui em cima, né? Reluzente e tudo, mas enfim. A gente vai ser a terceira equipe apresentar. Estamos aqui só de butuca esperando, o pessoal tá terminando de se arrumar. Eu só vou colocar a minha roupa quando a segunda equipe estiver apresentando. E é isso aí, estamos à espera. Theo está me olhando, já querendo entrar no meu vlog. Vem, Theo. Tudo bom, querido? Vem aqui ver a gente, né, Theo? Tá torcendo pra quem? Vermelha. Sacanagem, velho. Ai, meu cabelo assim. Bem cinza. Bem cinza. Enfim. Vai, tá. Vamos. Bora pra
Tá jogando a gente mais uma vez. Em dúvida, a gente tá dizendo que não está vendo as terras. A gente paga, velho. Não importa, a gente não quer dinheiro. Ah, você é um cabra que tem. Cuidado! Eu pensei que era de verdade. Good, I
verdade.